estacionar aqui não. Fui conhecer depois que eu vi um vídeo no YouTube chamado Passinho Foda. Aí eu me interessei sobre a dança e eu comecei a treinar, tentar fazer igual eles. Foi, deu no que deu, fui gostando e hoje em dia eu tô aí. Passinho. Eu acho que se o passinho não tivesse chegado nas comunidades daqui da Tijuca ou de fora também, acho que muitos jovens iam partir mais para a vida do crime. Muitos com 13, 14 anos entraram para o tráfico e eles foram assim seduzidos pelo tráfico. Andava arrumado, andava bonito, então tinha dinheiro fácil, então eles acabavam sendo seduzidos. Com a entrada do passinho hoje na comunidade, o que eu vejo é que esses jovens, eles podem andar bem arrumado, eles podem ser felizes e sem a influência do tráfico.